tem o metrô, tá? Não tem erro. Tem um magazine bem grande aqui. Aqui é o primeiro andar, tá? Ao lado tem um magazine bem grande. E olha que legal, ele fica ao lado da loja da Havaianas. E, gente, na porta tem várias coisas. Em cima dessa Juliane Calçados também é a loja da Debrinha. É de 2 andares e é um labirinto gigante o Ponto Chique. Vocês vão ver, entra nessa portinha que lá em cima é enorme. Ó, Avenida Principal, Céus Garcia. É só sair do metrô, seguir reto aí e vocês vão ver, ó. Tem o Magazine Grandão, Juliane Calçados. Embaixo da Juliane Calçados tem uma loja da Havaianas. Aí você entra nesse corredorzinho aí que eu vou mostrar. Tô mostrando de novo a Avenida Principal, loja do Clóvis, ó. Pra não ter erro, pra todo mundo ver como é que é a rua, tá? Quem chega, loja da Havaianas grudado, grudado de parede. Tem o pessoal da banquinha, pra quem quiser comprar um lanchinho. Logo já tem a loja. Essas sandálias aí são muito lindinhas. Tava na promoção, R$20. Aí vocês sabem, né? Tem preço de atacado e preço de varejo, praça coleiras. E bora conhecer que tem muita coisa linda. Muita, muita, muita coisa maravilhosa. E me perdoem a voz, não é a Debrinha. Ela é musa, maravilhosa, deusa. Também amo, gente. Sou fã. Esse é um tour de uma Sigmora fã.
Estou tentando mostrar um pouquinho dos bastidores, estou mostrando tudo bem detalhadinho para vocês conhecerem a loja, para vocês verem o dia a dia, um pouquinho da Débora, como é, como ela trabalha, como ela atende vocês. A loja é gigante, gigante, gente. Vocês entram no corredor, aí vocês sobem essa escada, tem um corredor, depois sobe outra escada. Ela atende todo mundo com muito carinho. É literalmente o que a gente vê realmente nos vídeos, assim. Ela entregando os folders, falando pra galera: volta, leva pra sogra, leva pra todo mundo. E o preço, assim, é maravilhoso. Tentei também mostrar. Bem de pertinho, assim, com bastante tranquilidade, os produtos, assim, que eu mais gostei, as rasteirinhas, para mostrar pra vocês com qualidade mesmo, assim, pra vocês poderem ver. Igual, os produtos são muito bons. O que não vende em 3 meses, ela deixa trocar. E, assim, o que é de couro é feito à mão e feito pelo Miguel. Ele faz uma a uma. E a pedraria dessas rasteirinhas aí é sensacional. Gente, o brilho, eu tô tentando mostrar pra vocês, é lindíssimo. Inclusive, também eu mostrei as que eu comprei. Eu comprei pra mim, comprei pra minha mãe, comprei pra minha família de presente de Natal. Apaixonei, apaixonei. É muito linda. Comprei essa aqui pra mim, ó. Que bonitinha. Pra você eu comprei essa. Não comprei igual pra mim, senão ia dar muito caro. Mas ela é de sola de pneu. Queria comprar uma igual. Thank you.
toda aparecida e toda se achando com meu novo chinelinho. Quis comprar esse pretinho, gente, porque é muito básico. E olha a quantidade de sandálias. Essa é de pedraria pro Réveillon. E assim, tentei esconder minha unha que tava sem fazer, né? Obviamente. Gente, sério, Jesus Cristo não perdoa se vocês olharem a unha da coleguinha. Mas o brilho é sensacional, essa transparente. Eu arrependi de não ter trago aquela outra transparente, aquela de pedra. E essas transparentes são muito boas, a qualidade dela é muito boa. Bom, como vocês podem ver, quando sobe essa escadinha aí, tem uma mágica, né? Que tem mais um pedaço de loja gigante. E não é só mais essa sala, tá? Porque tem outra sala depois dessa. E eu apaixonei com as bolsas de palha. Eu quase trouxe uma dessa quadrada com xadrezinho. Essa de couro aí, quem faz é o Miguel. E a quantidade de rasteirinha, assim, tem para todos os gostos. Vem cá. Ó, a mágica. As de couro, gente. A cliente muito fofa me deixou gravar. Pedi, falei pra ela que minha unha tava horrível. Ela foi assim, um amorzinho. Ela levou essa daí. Ela levou aquela outra de couro. As coloridas ela até queria, só que ela ficou com as mais clássicas mesmo. Essa daí eu achei muito amorzinho. Ela só não ficou porque não coube no pé. E. Ai, gente, essa daí é muito lindinha. Essa daí é a da minha mãe, né? A da minha mãe é branca. O acabamento dessa daí, o preço ponto, é uma joia. Essas daí já são mais modinha, lembra aquelas marcas de Parezo. E eu fiquei observando o pessoal na loja. Ah, ela levou essa daí, tá? Gente, todo mundo deixa a loja assim, lotada, o chão, todo mundo fica experimentando todas. Que é impossível, a gente fica louco. Aí, ó, ela levou a de dedinho, ela levou aquelas outras cores neutras. E assim, essa cliente é maravilhosa. Não, sério, dá vontade de apertar. Ai, eu fiquei assim, enlouquecida. Ai, os sapatinhos e o conforto que é. Tem sapatinho da moleca, esse de saltinho para quem quer ficar mais elegante, mais chiquezinho, sabe? E pro culto. Aí, ó, tem mais uma sala enorme. Ninguém sabe, mas é um labirinto gigantesco, sério. A loja, assim, ela é enorme, gente, ela é enorme. Você vai entrando, todo lugar que você vai entrando tem mais uma porta. E é tudo separadinho, tá? Por números, 36, 35. Tô fazendo caminho de volta pra vocês poderem entender um pouquinho. E aí o Miguel, um amorzinho. Aí desce a escada. Lá embaixo fica a Debrinha trabalhando, atendendo. E vou mostrar pra vocês. Ai, aí ó, o que a Debrinha tava usando. Se não me engano, esse aí no varejo é 48. Ai, uma bolsa de palha. Essa daí, arrependidíssima também. Eu trouxe outra de palha. Vai lá no meu Instagram, que é de palha que eu trouxe. Eu acho que eu mostrei lá. Se não mostrei, tem nos destaques. A que eu trouxe, ela é surreal. Ai, é muito lindo, gente. Havaianinha. Tem para todos os gostos. E quem comprar essa bolsa, me conta que comprou, porque eu fiquei babando. E sério, essa bolsa tem rasteirinha da mesma cor que combina. Então, assim. Ai. Espero que vocês tenham gostado, porque eu amei. Se vocês quiserem parte 2, peçam pra Débora! Eu amei! Beijo!